Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous, gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in a green rag with gold feet, last with the flag on a strap, that's OG. Stay in shape, hit the gym, lift the weights, get super cut a big and buff, nice and straight. You got stats, respect, weapons, skill, stamina, muscle, fat, and sex appeal. You get clothes from Binkos and Prolaps, Suburban Zip, Victim, and D-Satch. Watch your back when in rival hoods, they'll test just to guess if your survival's good. Boa, boa, rapaziada. Eu sou o Duque. Hoje vamos falar da atual situação do roleplay no GTA San Andreas, mais especificamente na plataforma MTA, e vamos dar alguns adendos também sobre o SAMP, 5M, como influencia nisso tudo. O vídeo está muito bom, espero que vocês gostem. Para você que está chegando de paraquedas, o MTA é uma plataforma, um programa que permite você utilizar o GTA San Andreas para entrar em servidores, onde a maior parte deles se utilizam do modo de jogo roleplay. Nada mais é que um sistema de interpretação que se assemelha à vida real, onde o jogador assume um papel, profissão ou até mesmo só fica conversando pela praça. Claro, em um ambiente regrado, um mundo virtual onde você pode ser dono da sua própria história, de herói a vilão, podendo ser um lixeiro, um médico, policial, mecânico ou até mesmo um membro de máfia ou facção. Facilmente adquirido de forma gratuita, apenas o jogador necessitando ter o jogo GTA San Andreas, que é claro, pode ser baixado em diversos sites, como esse aqui, a qual eu não tenho nenhuma responsabilidade, e ter o próprio MTA que é disponibilizado no site oficial do projeto. O MTA foi lançado em 9 de fevereiro de 2003, 21 anos. Desde então, passou por algumas atualizações, estando em sua versão 1.6.0, com sua última atualização que não trouxe nada com nada, em 2023. Logo eu vou explicar o porquê não trouxe nada. A sua grande diferenciação era que a plataforma trazia grandes possibilidades de mods e o chat de voz, deixando assim o seu concorrente chamado SAMP a ver navios na época, pois até então o SAMP era uma plataforma onde a galera costumava a jogar aqueles mapas de mata-mata, minigames, e toda tentativa de fazer roleplay não era muito sucedida. E hoje é bem diferente, e também logo eu vou falar disso. O MTA, além de ter suas limitações, pois trabalha em cima de um jogo base de 2003, a qual não tira proveito dos processadores atuais, e praticamente torra apenas o núcleo da sua CPU. Você pode ter um computador da NASA, se você estiver em um ambiente com diversos jogadores, seu FPS vai ser um lixo. E a voz? Ah, vamos falar da voz. A voz no game não tem desculpa. A plataforma poderia há muito tempo ter adicionado um sistema de VoIP melhor. Você até consegue ter um diálogo por diversas vezes, porém em situações onde o servidor está com grandes picos de players ou mais pessoas por perto, o voice do game praticamente deixa de existir, atrapalhando qualquer tipo de comunicação via rádio ou proximidade, e isso dificulta muito para servidores roleplay. E sim, a galera, o MTA é meio que culpado por boa parte das minhas críticas. O seu único diferencial, que era a ausência de cheats, ou praticamente ser raro ver um, por hoje se encerra, tendo diversos relatos e casos na comunidade. O anti-cheat da plataforma está largado às moscas. Hoje, no Destiny, por exemplo, mesmo com suas próprias proteções, há casos de cheat, não por culpa do servidor, pois o mesmo ainda investe em camadas protetoras. Porém, a plataforma MTA, com seu abandono, só colaboraram para piorar a situação. Alguns fatos, como mencionados acima, afastam muito o público e muitos criadores vão migrando para outras plataformas. Hoje, vídeos de MTA não pegam audiência significativa. O CPM no YouTube para vídeos relacionados à plataforma é miserável. Para vocês terem ideia,
criar um vídeo hoje no Samp dar muito mais visualizações e um CPM infinitivamente maior que o MTA. Isso, junto com o baixo hype que o roleplay em geral vem enfrentando, até no 5M torna tudo um pouco pior. Pois sim, quando o roleplay no GTA V está em alta, muitas pessoas aparecem no MTA. Como dito acima, pessoas que não têm um bom setup têm de porta de entrada seu roleplay no MTA. Já o Samp, a qual se vê como uma plataforma inferior ao MTA para servidores de GTA San Andreas, também sofre uma queda, mas atualmente o vejo como mais hypado tanto em criação de conteúdo e número de jogadores. Para se ter ideia, tem servidores de roleplay no Samp que bate mais de 1000 pessoas, sem falar que hoje em dia já conta com sistemas de chat de voz, projetos ousados e suporte para smartphone, o que democratizou gigantescamente o seu público, possuindo servidores com sistemas muito bem elaborados e uma comunidade de criadores de conteúdo gigante. O único problema do Samp, que já não é só dele, era algumas pessoas usando cheat. Hoje em dia também é um problema do MTA, e o mais chato disso é o cenário competitivo. Ninguém sabe quem tá puro. Você pode se dedicar ao máximo. No outro lado, pode haver sim algum meleca de 12 anos que está usando iBoot. Naquele quebrinha entre polícia e bandido, uma das coisas que é mais divertida e satisfatória dessas plataformas, pode haver sim cheat. Já no 5M existe sim muito cheat, porém quando um cheat é encontrado, logo a plataforma lança uma atualização para combater, ou seja, existe uma progressão tecnológica entre o desenvolvimento de hackers e também de proteção, com cidades criando mecanismos como telagens de computadores suspeito, whitelist para ingresso e até apresentação de documentação para jogar, assim criando um cenário não isento, porém mais satisfatório e tranquilo em alguns locais. Dito isso, com todas essas dificuldades que o MTA vem enfrentando, claro que ainda dá para jogar, eu jogo MTA, ainda assim há espaço para se divertir e fazer roleplay, sendo minha indicação o Destiny Roleplay, como local com maior público para esse nicho. Há sistemas em tal cidade a qual não encontramos nem no roleplay do GTA V, e a empresa, com alguns spoilers soltando durante esse ano, parece que vai expandir para outras plataformas. Então, você consegue hoje iniciar muito bem no Destiny, mesmo se um futuro, e quando eu digo isso, prevejo poucos anos, acontecer algo no MTA, tenho certeza que eles vão ter um caminho já pronto para a comunidade. Eu gostaria muito de ler os comentários de vocês sobre a atual situação do MTA. O que vocês acham? Lembrando que tudo que foi falado é opinião pessoal. Seria bacana saber o que vocês acham. Eu vou ter a maior satisfação de ler todos os comentários e responder no que for possível. Obrigado, é isso. Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous, gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing, even police. Four deep in a green rag with gold feet. Last with the flag on a strap, that's OG. Stay in shape, hit the gym, lift the weights. Get super cut, big and buff, nice and straight.